Vem aqui, meu menininho, vem. Que menininho sem vergonha. Isso não vale nada, hein? Olha, eita, uma safadeza assim. Vem, lobão, cadê o lobão? Hã? Cadê o lobão? Hã? Cadê o lobão? Cadê? Cadê o lobão? Cadê o lobão? Que bonitinho, hein? Cadê o seu amigo, hein? Ah, é Marlon, né? Seu nome é Marlon. Não é Marlon seu nome? Lembrei. Cadê o seu amigo, Marlon? Marlon! Ixi, isso aqui. Ai, ai, ai. Veio puxar a patinha. É? Olha a cara disso. Meu Deus do céu. Olha isso. Meu Deus. Você é sem vergonha, hein? Você é sem vergonha.